polícia está atrás do suspeito de matar uma adolescente de 13 anos em Ibiúna. A repórter Nicole Bonetti esteve na cidade nesse final de semana, ontem inclusive. Acompanha este caso e tem os detalhes para a gente. Coisa triste não, Nicole? Bom dia. Oi, Brasal. Bom dia para você. Bom dia a todos que acompanham o Primeiro Impacto neste início de semana, segunda-feira. É isso mesmo. É um crime que chocou a cidade, os moradores de Ibiúna. É o caso dessa menina de 13 anos que teria saído de casa para ir até a casa do avô e da tia, que fica na mesma rua em que ela morava. Desapareceu e foi encontrada somente 2 dias depois. Ela desapareceu na quinta-feira à tarde por volta das 6 horas. De acordo com familiares delas, com quem nós conversamos ontem no velório, essa menina tem uma amizade com uma prima que mora então ali na mesma rua, porque esse bairro, o bairro do Gabriel ali em Ibiúna, é um bairro em que é um bairro rural em que moram normalmente famílias mesmo, e nessa rua em que a menina morava tinham muitos familiares, e ela teria saído então de casa para assistir um filme com a prima, estaria indo então para casa do avô que mora junto com a tia. E nesse caminho, um trajeto muito curto ali, na mesma rua, a menina desapareceu. De acordo também com os familiares, a mãe dela que teria ligado então para essa casa, para a tia, pedido para que a menina retornasse quando soube que a menina não estava lá. Os familiares tinham uma esperança que ela pudesse estar na casa de alguma amiga, de alguma colega, iniciaram as buscas, tanto que a foto dessa menina rodou as redes sociais no final de semana, diz que a madrugada para esses pais, para essa família, foi de muita procura em todos os lugares da cidade, principalmente ali ao redor dessa casa, Brasal. Viu, Nicole? Mas é um caso realmente muito triste, muito jovem, apesar de que não tem idade para ser morta, né? E muito menos dessa maneira. Mas ali você pegou detalhes de como o corpo foi encontrado, né, Nicole? É um negócio incrível, não é isso? É, Brasal, esse corpo dessa menina foi encontrado no sábado, 2 dias depois do desaparecimento dela, à tarde. E de acordo, inclusive, com a pessoa que encontrou, agora nós estamos vendo imagens do velório que nós acompanhamos. Hein? Muitas pessoas quiseram se despedir. E esse é o local, então, em que o corpo foi encontrado. E de acordo com a pessoa que encontrou, na verdade, eram crianças que estavam brincando próximas a esse local e perceberam que tinha um corpo ali. Essas crianças então chamaram outras pessoas que estavam passando e foi então que essas pessoas acionaram a polícia. Que pena, nós vimos imagens. Essa é a Karen Oliveira. Linda, então, Karen Cristina Oliveira, sim, uma menina de 13 anos, uma moça, né, Barazal? Completou uma 13 adolescente. Anos há pouco, né? Ela tinha feito 13 anos nos últimos dias, isso foi o que contam os familiares também. E de acordo com você estava dizendo, com essa pessoa que encontrou o corpo, diz que a menina estava completamente nua, que ela estava de bruço, então não haviam marcas de violência. Até por isso, por enquanto, a polícia não consegue dizer qual foi exatamente a causa da morte de Karen, porque a perícia ainda está saindo, o laudo da perícia ainda está para sair, mas que havia apenas um machucado, uma pequena escoriação na cabeça da menina e sangue nas partes íntimas. E por isso, então, a suspeita de que ela tenha sido violentada sexualmente. Nossa. Mas esse também é um laudo que a polícia ainda aguarda do IML aqui de Sorocaba, para onde o corpo veio. Mas olha, Nicole, pelo que está demonstrando como foi o corpo encontrado nesse mato aí e pela experiência que nós temos de outros casos parecidos, olha, fatalmente deve ter tido o abuso, sim, o abuso sexual, né? Infelizmente. São muitas suspeitas da família ali, principalmente, que dividiram ontem conosco. Nós não podemos trazer todos aqui, porque a polícia ainda está na investigação também, né, Barazal? São muitas perguntas sem respostas. Mas, principalmente, a família quer saber como é que, num período tão curto ali, principalmente de uma casa para outra, que ficavam na mesma rua, inclusive, essa menina desapareceu. Então, quem teria sido responsável? Será que já estava aguardando que a menina saísse? Sabia que ela sairia nesse horário? De repente,
que já era um costume. E durante esses 2 dias, onde a menina esteve? Será que ela ficou num cativeiro ou se não ela já estava morta? Até porque os familiares que estavam auxiliando nessas buscas, eles dizem que passaram ali pelo local em que o corpo foi encontrado, mas que não viram nada. E depois de alguns instantes, então, essas crianças chamaram e disseram que estava ali. Ou seja, ela foi, pega por alguém, levada para algum lugar e ali talvez abusada sexualmente, e aí depois ali teria sido o local da desova do corpo, talvez, né? Isso é um jargão policial. É forte, mas é o que o pessoal fala, no jargão policial. De qualquer maneira, tudo isso vai ser investigado. Agora, ô Nicole, a gente precisa entender que ali é uma área rural e que muitas pessoas se conhecem por ali, né? Mas a gente precisa entender que é duro esse golpe, esse crime, mas é preciso deixar a polícia trabalhar, né? Não dá para você ficar saindo por aí e falar, eu acho que é esse, eu acho que é aquele. Ah, se você tem alguma informação, algum indício... Alguma suspeita? Avise a polícia. Sim. Né? Não dá para a gente sair fazendo justiça com as próprias mãos, né, Nicole? Sim, Brasal, mas em todo caso é um crime que chocou as pessoas, principalmente as pessoas que estavam envolvidas na busca, que estavam na esperança de encontrar essa menina com vida e infelizmente acabaram tendo esse desfecho dessa história de forma tão trágica. Então nós vimos imagens, ontem muitas pessoas nesse velório disseram que a menina Karen era uma menina muito doce, muito amorosa, a família ali muito unida, então familiares estavam ali realmente consternados com toda a situação. Inclusive, eu conversei com a prima da vítima e ela deu um depoimento tanto sobre a Karen quanto sobre toda essa situação. Nós vamos ouvir agora. Ela fez aniversário na terça-feira, 13 anos. Dói demais, demais, demais. Era uma menina muito doce, você disse? Muito doce, muito, muito amorosa na escola, com toda a família, muito meiga, educada, tudo de família humilde, sabe? Dói demais, demais, demais. Ela saiu 6 e pouco, quando foi umas 7h30, mais ou menos, já estava a família inteira à procura, porque família mora todo mundo junto ali, então coisa muito rápida, de 5 minutos ela já estava na casa do avô dela, entendeu? Aí já começou a anunciar e aí a gente já começou a busca, mas a gente tinha uma esperança ainda que ela estava na casa de algum coleguinha ou assim na casa de algum parente, mas aí as horas foi se passando e infelizmente a gente recebeu a pior notícia. Assim, a gente é uma família muito unida, é um caso chocante. Eu mesmo como mãe, assim, dentro de mim eu penso, eu faço milhões de perguntas e não tenho nenhuma resposta. Como que eles tiveram coragem de fazer isso? Não dá para entender. A gente só quer justiça. Justiça, que encontre quem fez isso. Só isso. Nós ligamos novamente hoje para a polícia, entramos em contato para saber se alguém já foi preso, se existe alguma suspeita, mas a informação que nós temos até agora é que por enquanto não. A polícia trabalha ainda com essa investigação e nós, assim como a família, torcemos para que esse caso acabe com esse culpado na cadeia, né, Barazão? Mas vai encontrar, Nicole. A nossa solidariedade à família realmente é muito triste. Nós aqui, que somos de longe da família, sem nenhum parentesco, já estamos sentindo realmente a crueldade em relação a essa menina, porque criança, né? Contra criança, contra jovem, adolescente, é sempre difícil. Indefesa, às vezes é enganada, às vezes o agressor conhece, o criminoso conhece, a pessoa vai ali na boa intenção, a vítima no caso, e aí é surpreendida. Por isso que é cruel esse crime, né? Mais cruel do que qualquer outro. Mas vamos torcer. Foi assim com a Emily, né? É Emily, aquela garotinha do Patins, né? Que acabou sendo encontrada. Desculpa, Vitória Gabriele, né? Obrigado, Fernanda, me falou aqui. Vitória Gabriele, que acabou sendo encontrada. Aí tem outras crianças que já foram também. Tem aquela o caso Lara, que é lá da área de Jundiaí, né? Que foi encontrado. Esse cara vai ser encontrado também, Nicole. Obrigado pelas suas informações. A gente tem uma reportagem completa sobre esse caso a partir da 1 da tarde, tá bom? No Noticidade.